faça um tal do triplo C. Curta, comenta, porque a integração do chat ajuda muito, e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha, porque às vezes você sabe, ah, a pessoa já está acostumada a ouvir isso. Não, é importante que você faça isso. Porque se você não fizer, inclusive, atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. Então... Também faço aqui o meu convite, da minha parte, para você assinar a plataforma do Fio Diário e começar a acompanhar uma plataforma realmente livre e que vai dar a oportunidade das pessoas falarem o que pensam e dizerem a verdade. Se você não incentivar um veículo de mídia independente como esse, quem vai fazer por você? A história do seu pai é interessante, né? Porque o seu pai, especificamente, ele estava no 8 de janeiro, mas ele não foi uma das pessoas que buscou propositalmente entrar no prédio público para fazer invasão, nada do tipo, né? Ele foi lá se proteger. Foi se proteger. Tanto que ele entrou e logo foi preso, né? E uma coisa curiosa, Paulo, é que há poucos dias atrás a Polícia Federal juntou o laudo sem provas, né? Sem fotos, sem DNA, sem nada. Não botou nada? Não tem nada, não tem nenhuma prova contra o meu pai no processo, nenhuma. Nesse processo, que é o inquérito 4922, uma PET 1128, que é do meu pai, não tem nenhuma prova. Então, eu não sei do que se trata essa nova investigação. Tem uma nova, ou seja, uma nova investigação. Uma nova, sim, uma nova investigação. Não, é uma, digamos assim, uma nova fase. Você acha que isso talvez tenha sido o Alexandre mostrar serviço? Você estava falando das três hipóteses, eu acho que eu te cortei. Sim. Eu penso que talvez sejam três hipóteses. Ou a intimidação pelo trabalho que a gente vem fazendo de pressão e mostrar as violações, né? Um trabalho incansável e diário. Ou é uma pesca probatória, porque eles não encontraram nenhuma prova contra o meu pai. E como eu estou à frente de tudo isso, eles querem encontrar alguma coisa. Ou eles fizeram igual eles estão fazendo com a Alan dos Santos, que eles fizeram com a Alan dos Santos, né? Eles não implantaram escutas na casa do Alan dos Santos? Sim, hoje eu inclusive conversei com uma pessoa bastante envolvida, não vou citar quem é, mas uma fonte que foi uma das pessoas que estiveram presas, com bastante estardalhaço da mídia, e ela me informou, olha, eu estava sendo grampeado. Isso me disse a fonte, eu estou transmitindo para vocês conforme eu recebi. Eu não tenho como confirmar essas informações. Então, uma vez que eu não tenho como confirmar, vocês encarem apenas como eu relatando o que uma fonte disse. Ela disse o seguinte, Paulo, todos os diálogos meus que aparecem no processo são diálogos de escutas clandestinas que estavam acontecendo comigo e que foram validadas a posteriori. Um expediente que a Lava Jato adorava fazer. Tinha escuta clandestina na cela. A gente tem que fazer essa meia-culpa. A Lava Jato começou com esse negócio. Escuta clandestina na cela de gente, caixas de grampo secreto, que depois eram validadas pelo juiz querido, na época, Sérgio Moro, etc. Mas, hoje... Essa denúncia que me foi feita é essa, de que havia o grampo ilegal e que o grampo ilegal depois é transformado em grampo legal, retroativamente. Sim. Então, esse é o medo. Né? O absurdo é porque busca e apreensão, o que eles vão encontrar depois de um ano, do 8 de janeiro, né? 7 meses preso, já respondendo um processo, não foi julgado ainda. Então, assim, deveriam ter colocado nesse processo que já está em andamento, né? Tem uma litispendência aí. Então, nós estamos analisando, estou esperando ter o acesso, né? Porque tudo é muito genérico nesse processo, então eu tenho praticamente a certeza que vai ser do mesmo jeito com meu pai, vai ser genérico. E como não é que tá tem o seu... uma razão para isso, manifesto. E como é que tá o seu pai, Gabriela? Ó,
Olha, essa noite foi bem difícil para dormir, né? Porque fica um trauma, não só para ele, quanto para mim também, né? Deixar ele lá, eu tenho a sensação que parece que eu deveria estar lá com ele. Fui 3 vezes na casa dele ontem para ver como que ele estava. Mas assim, meu pai é um homem de muita fé, né? Ele é inabalável, ele pode estar até triste agora nesse momento, mas isso vai passar. E é o que ele diz para mim, assim, não, que vier, o que for para ser, vai ser. Se eu tiver que voltar para a prisão, eu vou voltar. Eu entrego a minha vida nas mãos de Deus e eu entrego a minha também. Então, nós estamos confiantes, assim, só não vou me calar, isso de maneira alguma vai me intimidar ou fazer o meu trabalho parar. Bem pelo contrário, isso é um gás que talvez eu estava precisando nesse momento para continuar. Quais são os próximos passos do processo que vocês esperam, Gabriel? Primeiro, ter acesso. Meu pai está na pauta para julgamento já do inquérito 4922, então agora em fevereiro ou março ele vai ser julgado. Deu uma travada. Acho que é a minha internet que está ruim, está chovendo muito aqui hoje. Mas o meu pai, então, ele está na pauta para julgamento. Não tem data ainda, mas vai ser em fevereiro ou março. E aí tem essa nova investigação que eu não tenho acesso ainda e começa o jogo mais uma vez. Eu preciso ter acesso para ver o que está acontecendo e que medidas que a gente vai tomar, né? Mas certamente eu vou trazer a público, inclusive eu vou trazer a público assim que eu tiver o depoimento, a oitiva do delegado, né, que colheu. A primeira pergunta que ele fez para o meu pai foi que veio a mando do ministro Alexandre de Moraes, que é qual era a ideologia partidária. Eu não me lembro exatamente com as palavras que ele usou, mas era uma pergunta assim. Ou seja, quando o... Primeiro, né, o que será que deve ter mais para ouvir seu pai? Mas quando ele faz a pergunta, a primeira pergunta dele é qual é a sua ideologia? Travou a internet da doutora Gabriela. Isso é uma coisa absolutamente impressionante. Vocês pararem para pensar, você vai para uma... Você vai ser ouvido pela Polícia Federal. E o relato de outras pessoas que eu ouvi entrevistadas é muito parecido. Mas você vai para uma oitiva da Polícia Federal e quando chega nessa oitiva, a pergunta é qual é a sua orientação ideológica? Isso jamais poderia ser objeto de um processo, porque é a oficialização do crime de opinião política, né, doutora? É relacionado ao partido, à orientação partidária, né? Se ele queria abolir o Estado Democrático de Direito ou golpe de Estado, que são perguntas que já foram feitas no processo que ele está respondendo. E uma série de nomes de pessoas que ele não sabe quem são também foi perguntado, então... Mas aí, o que acontece? Como eu estava como advogada dele, e quando eles fizeram essa primeira pergunta, eu pensei, mas eu vou gravar isso aqui porque é muito absurdo. Eu comecei a gravar depois dessa pergunta. A primeira coisa que eu vou fazer é pedir o acesso à oitiva. Eu quero divulgar isso porque é muito absurdo. Por favor, e olha, nós estamos aqui com cerca de 10 mil, um pouco mais de 10 mil pessoas nos assistindo nas múltiplas plataformas, e nós, ao vivo, e eu me coloco aqui à disposição sempre para que você possa trazer ao público novas informações. Se eu não tiver nesse canal, eu vou estar em outro, a gente vai estar fazendo sinal de fumaça, as pessoas vão estar usando VPN, vão estar no meu locals.com, aliás, uma grande audiência hoje no Locals, queria agradecer as pessoas que estão especificamente assistindo também pelo Locals, um abraço aí para vocês. E, doutora, como é que as pessoas fazem para acompanhar o seu trabalho? Podem acompanhar pelo meu Instagram, Gabriela Ritter, ou as FAV Famílias, que é a Associação dos Familiares e Vítimas do 8 de Janeiro. Gabriela Ritter e as FAV Famílias, no Instagram, né? É, isso aí. Doutora, lamento aqui a situação muito. É um escárnio que ele tenha escolhido, inclusive, o 8 de Janeiro para fazer uma operação onde ele basicamente faz uma tortura psicológica e de intimidação, um terrorismo psicológico com o seu pai e com tantas outras pessoas.
É um absurdo que isso esteja acontecendo. Mas eu admiro a força, a fé, e já falei isso para você pessoalmente, digo para você aqui no ar, que Deus me dê às minhas filhas o mesmo amor e a mesma determinação por mim que você tem com seu pai, viu? Obrigada. E obrigado por ter vindo. Volte sempre. O mínimo que eu posso fazer por ele, pelo que ele representa para mim, para minha família. Muito bonito, muito bonito. Obrigado, doutora. Até o próximo. Obrigada, até mais. Bom, vocês estão vendo esse absurdo? Isso, assim, se você não ouve um negócio desse e se revolta, você morreu por dentro. Não interessa se você é de esquerda. Aí vem, eu gosto até, porque aumenta engajamentos, mortadela no chão. Bem feito, você será preso. São pessoas que realmente estão com problemas mentais. Alguém que vê... Você não pode achar que essas pessoas são criminosas. Olha isso, olha o amor dessa filha pelo seu pai, um homem de 60 anos. Estava passando ali pelo negócio, se escondeu por causa da ação da polícia. E você acha que esse sujeito tem que sofrer o que está sofrendo? Tudo em nome de uma narrativa. Tudo. Peraí, desculpe interromper esse vídeo, mas é que eu continuo censurado pelo STF. Além deles cancelarem o meu passaporte, congelarem todas as minhas contas bancárias e bloquearem as minhas redes, agora eles também querem proibir os meus vídeos no Brasil. Você pode continuar me acompanhando seguindo o meu segundo canal, que é o canal de cortes. E se quiser ter acesso a todas as minhas postagens para sempre, deve se inscrever no meu Locals, que funciona de uma forma parecida com o Facebook ou o Twitter. Todos os links estão aqui na descrição. Entra lá, senão você vai ficar desinformado e aí eles vão vencer. Faça o tal do triplo C. Curta, comenta, porque a integração do chat ajuda muito, e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha, porque às vezes você sabe, a pessoa já está acostumada a ouvir isso. Não, é importante que você faça isso, porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante.